ficar até 10 horas pra você soltar. Aqui em Bangu não. É porque é risco, Bangu. E aí, Guinho, estamos ao vivo aí. Batuque Carioca, onde nós estamos? Eu tô aqui, tu tá aí. Nós todos estamos na Rádio Bangu. O que nós viemos fazer aqui? Vamos fazer o nosso setzinho aqui e depois uma água. Cadê o Denis? Ai, fala, amiga, com a gente. Para de jogar paciência. Ih, mano, ele tem internet. Eu falei com você. Nossa, tá linda. Ai, olha o Josué segurando a baqueta. Olha, gente, que lindo. Liga a cobrar, né? Ah, ele bota lá no vermelhinho dele. Ele avisou, o moleque tá sem. Eu que tá me transformando. Chega já direto. Alô, bola. Alô, bola, meu pandeiro de ouro ali, ao vivaço no Facebook. 96.9. Vamos que vamos, daqui a pouco estamos chegando. Alô, Di Moreno, chegou agora. Chegou agora, Di Moreno. Vamos que vamos. Faz isso não, cara. Faz isso não. Ao vivo. E aí, tamo junto, rapaziada. Daqui a pouco vai começar aí aquela roda de samba maneira, Bangu FM 96.9, vamos que vamos. Alô, Tamires. Aqui, ó. Vou botar até o cantário pra vocês verem legal. Rádio Bangu. Chegou nosso cavaco de ouro. Alô, cavaco. Chegou cavaco. Isso aí é o que eu fiz? É, tá no Face ao vivo. Nossa música. Se não pipocar no sol. Vem cá, Ó, meu irmão. Ai, gente, ó. Valeu, Tinha um moro aí pra passar uma Andressa. Minha irmã, te amo, saudade. Saudade, irmã, saudade. Beijo pra você, irmãzinha. Vamos de aquecimento, né? Daqui a pouco aquele barulho gostoso. Uma canção pro ouvido de vocês. Cadê o cavalo? Tá lá dentro já. Cadê o cavalo? Batuque Carioca, tamo chegando. Alô, Carlinha, tamo junto, meu amor. Nosso parceiro Wallace aí, ó. Em breve vai fazer parte também do grupo. Se Deus quiser e ele fazer por onde. Vamos que vamos. Manda um alô aí, Wallace. Vou falar aí, rapaziada. Batuque Carioca. Carioca. É isso. Chamento. Você me vira a cabeça. Então é isso. Só um pouquinho pra vocês aí, ó. E vai, pensando que a vida é assim. Eu sempre vou e volto por sem graça. Aí que o músico se deu bem. Ô, irmão, não abandonei não, irmão. Que é isso, não abandonei não. É muito trabalho, graças a Deus, Papai do Céu tá abençoando a gente. Vamos chegando devagarzinho. Alô, Pepe, lindo! Beijo, meu querido. Também te amo, Carlinha. Amor da minha vida, tamo junto. Valeu, bebê. Vamos que vamos chegando. Vamos chegando devagarzinho, a gente chega lá. Sem pisar em cima de ninguém. Alô, Tamires, tá de olho, né, Tamires? Vamos chegar. Tamires, te amo, minha linda, tamo junto. Olha o mano Jesus aí, ó. Não, duas, acabou. Tira, brasileiro. Tira essa daí. Você é fofa, linda, você é fofa. Pepe, espero lá na roda de samba do Batuque Carioca qualquer dia desse, hein? Que isso, o homem que tá falando aqui, ó, curtindo. Tamires Silva. Ó, quero sair, rapaziada. Esse. Oba! Tamires linda. Vamos Bessa, vamos junto. Não vou botar não.
Valeu, Andressa. Obrigadão, amor. Aí, quer chupar uma balinha? Obrigado, irmão. Quer chupar uma balinha aí, ó? A Rosália vai chupar uma balinha. Alô, Tatá, tô te vendo, hein? Valeu, Carlinha. Obrigadão. Deixa com a gente, solta o tambor, pode deixar. Aí. Eu só bebo água. Eu não sou repasso bêbado não, hein? Não é repórter bêbado não, só bebe água. Aqui, ó, água. Aí, enquanto ele bebe água, o Josué tá chupando lá. Josué tá chupando aí, já começou a chupar já lá. Adora chupar o Josué. É isso aí, Nando. Vamos chegar no Rio. Tamo junto. Representando aí Batu Carioca. Daqui a pouco a gente volta. Valeu, gente. Um abração pra todo mundo aí. É por isso que o Ferrugem tá parando de cantar. Eu vou tá parando de cantar porque deve muita água. Aí, Nando, vamos junto, meu parceiro. Vai deixar minha vai essa água no bagulho. Água é a fonte da vida. Beba água. Oi. Chegou a baixar aqui. 96,9. Bota aí. Aquele que vocês esperam. O que? O Uber? Obrigado, Tatiana. Tamo junto, amor. Diretamente de São Paulo. Alô, Tati. Alô, Tati. Que isso, Tati? Daqui a 15 minutos a gente volta. Valeu? 15 minutos a gente tá voltando aí ao vivo com a nossa roda de samba. Tamo junto.